Be inside with broadband. Thank you for coming. A música é capaz de trazer lembranças, a música é capaz de curar pessoas, é capaz de alegrar, é capaz de fazer tantas coisas que as palavras, só a palavra sozinha não consegue. Então a música tem uma função na vida do ser humano muito, muito importante. E é nesse sentido que é a minha paixão pela música. Do desconcerto, né? At Home with Villa-Lobos, em casa com Villa-Lobos, porque o nome se refere ao fato de que ele é composto de canções da coleção Modinhas e canções que são cantigas de roda, canções folclóricas, que o Villa-Lobos fez arranjos. É a primeira vez que essa coleção das Serestas é gravada em disco em todo, é a coleção completa. Então, Villa-Lobos, ele pegou, se inspirou em cenas da vida cotidiana e fez as canções. E aí eu compilei todas as canções de uma forma que fizesse sentido numa história para ilustrar de uma forma melhor as duas coleções. Eu estudava música no Brasil já. Eu estudei piano, me formei em piano lá em São Paulo. E aí, depois eu comecei a estudar canto, cantei no Coral Sinfônico do Estado de São Paulo por muitos anos. A gente tem uma vida muito dura aqui nos Estados Unidos, trabalhando bastante. A gente não tem as regalias que a gente tem no Brasil, com a família ajudando. É muito trabalho, muita luta. E, assim, o que me levou a fazer isso, o que me permitiu que eu fizesse isso, é a minha paixão pela música mesmo. É a única coisa que realmente me mantém para conseguir, apesar das dificuldades e apesar de tanto trabalho, conseguir fazer um trabalho desse, como a gente fez hoje. Apesar de todas as dificuldades, apesar de todas as lutas, das frustrações, das decepções, todo mundo tem dentro de si a sua felicidade. Todo mundo tem as suas riquezas dentro de si que ele tem que descobrir e fazer disso um meio e um sentido para a vida dele. Ele pode estar aqui, ele pode estar no Brasil, ele pode estar em qualquer lugar, mas ele vai ter acesso a essas riquezas e esses recursos internos se ele realmente investir nisso. No Brasil existe uma certa desinformação a respeito da própria cultura brasileira. E meu sonho nesse momento é realmente divulgar a música brasileira, fazer com que
as pessoas, o cidadão brasileiro que está morando aqui, mesmo que ele não tenha a escolaridade, que ele tenha contato com a música brasileira, com a música erudita brasileira, ele comece a entender, comece a se interessar por outros estilos de música mais sofisticados e assim enriquecer a própria cultura dele. Uma linguagem divina, é uma linguagem universal que atinge todas as pessoas, ela tem uma capacidade de expressar e também de atingir as pessoas de uma forma que a linguagem não consegue. Quanto que é importante a gente se dedicar a se expressar através da música e quanto que faz bem para as pessoas também.